Olá, estamos começando mais um Pode Prosear, o podcast aqui da Record TV Goiás. Hoje a gente vai falar de um tema duro: raiva, estresse, ódio, intolerância. E convidamos o doutor Adelman Azevedo para conversar sobre isso com a gente. Ele que é psiquiatra. Obrigado por ter vindo. Carlos, muito obrigado pelo convite. Agradeço demais poder estar falando sobre esse assunto. É mais um momento em que está tão presente. É difícil, né? Deixa eu esclarecer uma coisa, seu nome deve estar ali na tela agora e é Azevedo com S mesmo. Com S. É. Tem negócio do S entre duas vogais com som de Z. Na verdade, esses erros de cartório que depois vai passando de geração para geração. É, e vai ficando. Ficou. Virou marca registrada. É, ficou. Até porque agora é mais fácil trocar no cartório, mas nessa altura você não quer mais, não. É, já veio do meu pai, aí tipo, passei pro meu filho, agora já ficou, tá bom. Mas vamos falar dessa coisa que nos aflige agora, que é principalmente a intolerância, né? Parece que a gente vive numa tempestade perfeita, né? Nós tivemos uma exacerbação das posições políticas das pessoas, né? Não só no Brasil, né? Mas principalmente no Brasil. E teve uma pandemia, tem crise econômica, enfim, tem crise climática também, né? Por que que nós estamos assim? É o conjunto de tudo isso? Que a gente está tão nervoso? Está todo mundo nervoso, todo mundo brigando entre si? É o conjunto de tudo isso. E se a gente for analisar mais a fundo, não tem nada a ver com isso. Ah, é? Porque talvez seja uma forma de jogar para fora a nossa insatisfação com nós mesmos. E a gente tem que criar algo que a gente consiga explicar racionalmente para o nosso cérebro, de forma consciente, conseguir entender. E a gente cria algo justificável e a gente aproveita, por exemplo, uma situação política, um time de futebol, uma crença religiosa. E que momento mais propício como esse dessas exacerbações políticas? Então, essa frustração, juntando com a personalidade, tem gente que tem mais a personalidade mais aflorada, mais fogo, mais... A pessoa já é, às vezes, mais explosiva. Então, nesses momentos, a gente acaba que começa a colocar para fora as nossas insatisfações, as nossas inseguranças. Frustrações. É, e acha que é normal e coloca a culpa nesses momentos que a gente está vivendo. E coloca a culpa no outro também. No outro. Que quase sempre é muito parecido com a gente mesmo, só está numa posição, digamos, uma é Vila e outra é Goiás, só está em posições opostas neste momento. Assim. Na psicologia, a gente chama esses comportamentos, quando a gente se irrita, quando a gente reclama, critica muito o comportamento de alguém, a gente chama de projeção, que a gente está projetando alguma característica que a gente tem dentro de nós mesmos, mas que a gente não gosta, então a gente não assume que a gente tem essa característica, a gente não quer ver na gente, a gente projeta no outro. Então é muito mais fácil a gente criticar no outro algo que a gente não quer ver na gente. Outra coisa que a gente vê muito falar na internet, vê falar nas mídias sociais em todo momento, mas a gente não consegue colocar em prática essa questão da empatia. Então, talvez falta um pouco no lugar do lugar do próximo. Talvez falta um pouco de empatia para que a gente se coloque no lugar do outro, para refletir um pouquinho e pensar antes da gente agir. Outro fato é o seguinte: essa correria que a gente vive nesse mundo atual é tão intensa, que às vezes a gente não pensa para agir. E se a gente fosse refletir um pouco antes de agir, a gente não faria aquilo que a gente acabou de fazer. Então, eu escuto muito no consultório meus pacientes dizendo: nossa, eu fiz determinada coisa, eu xinguei, às vezes, mãe, pai, irmão, no trânsito, e logo em seguida já me arrependi e pedi desculpa, porque não pensou onde se agia, tudo tão rápido, tão... Aí, às vezes, a pessoa chega a um estado de surto, né? Ela sai completamente de si, né? Uhum. Não chega a ser, digamos, uma doença, mas é assim, a raiva é tão exagerada que a pessoa fica surtada mesmo, né? E não raciocina e age dentro desse clima, né? Naquele momento, as questões biológicas, elas assumem o controle do nosso corpo e da nossa mente de tal forma
que a gente perde um pouquinho a nossa característica que nos transformou em seres humanos, nos fez ser diferentes dos demais animais. Consciência, inteligência, a gente deixa de ser racional e a gente passa a ser irracional. É como se a gente tivesse, por exemplo, com uma boiada fechada num curral, e a gente, um curral cheio, e a gente abrisse a porteira e aquela boiada passou. Aquele é tipo é um momento da raiva. E vamos supor que a gente quer acabar com a raiva naquele momento. A gente não consegue, tem que passar tudo e depois, só depois daquele momento, passou o último boi, a gente consegue fechar a porteira. E às vezes é só desligar uma chavinha ou mudar a chavinha, né? Porque a mudança para o surto é tão rápida quanto para sair dele, parece, né? Para as pessoas normais, digamos assim. Mas o objetivo é o seguinte, talvez até uma forma da gente se preparar para tentar evitar quando chegar a oportunidade de ver se funcionou ou não, ver se vai funcionar ou não essa eu chamo de brincadeira, essa brincadeira de testar. A gente criar maneiras de se preparar para essa situação. É o que eu falei, se a gente abrir a porteira, quando inicia o processo, é difícil a gente interromper no meio. A boiada vai passar, é difícil a gente cortar a raiva no meio. Mas a gente pode pensar um pouquinho antes. Um exemplo que eu sempre dou para os meus pacientes, ou às vezes em algumas conversas, é o seguinte. Se eu chegar para você, Carlos, aqui, e te insultar com alguma coisa que você já está chateado, e te insultar, por exemplo, falar, você escuta, você não é surdo. Então, se eu falar alguma coisa, você vai entrar em conexão com aquilo que eu falei, e se for alguma coisa que te magoa, você vai ficar chateado comigo, às vezes você vai me responder. Pode até explodir. É. Se você fosse, mesmo que você não seja surdo, mas você enxerga, você vai conseguir... Interpretar, ler, né? Mas vamos supor que você é surdo e também é cego. Você não vai conseguir saber nada do que eu estou falando, mesmo se eu fizer um gesto mal educado para você. Agora, imagina, se você fosse cego, surdo, ou então tivesse com os olhos fechados e os ouvidos também tapados, e eu posso falar o que eu quiser para você aqui na sua frente, se você não entrar em conexão com aquilo que eu estou te transmitindo, você não se irrita, você não sente nada. Eu não estou falando que é fácil, nem estou falando que eu consigo, porque eu já tenho essa personalidade forte. Eu sou o cara que menos consegue. Mas, assim, eu me treino. Eu me treino para... É possível se preparar. E a gente não tem que conseguir todas as vezes. O importante é a gente estar treinando para conseguir, porque é um benefício próprio e também um benefício para a comunidade em geral, para as pessoas. Além da gente pensar... na técnica da gente ter empatia, a gente trabalhar a técnica de, e se eu não entrar em conexão? Não é traduzindo em miúdos, não é o contato até 3? Também. Ou até 10? No contar até 10, entraria como se fosse naquela técnica, um pouco dessa técnica, assim, do contar até 10, e é mais uma forma de tornar isso realidade. Porque o que acontece? Quando você conta até 10, você está usando um sentido, a imaginação de você respirar e se acalmar. Quando eu crio uma imagem de que eu não estou enxergando e aquela vibração, por exemplo, do xingamento, ela tem uma barreira que não permite ela chegar, eu estou criando um outro artifício, que é um artifício visual, que eu estou imaginando um bloqueio. E mesmo que pareça bobeira e besteira, a programação neurolinguística, ela ensina que isso tem um impacto subliminar e subconsciente que afeta o meu cérebro e me deixa mais tranquilo. É uma brincadeira boba, é uma brincadeira infantil, mas essas coisas são as que mais funcionam para trazer um refresco imediato para as nossas emoções. Eu não sei se é lenda, né? Mas conta-se que os gregos têm o hábito de quebrar pratos para eliminar estresses, né? Não sei se isso é verdade. Mas, assim, trocando os pratos por esporte, por um extravasamento no estádio, xingar o juiz, jogar futebol, ir pescar, funciona? Pode te deixar mais calmo, um pouco do ranço, assim? Desde que a pessoa faça isso e consiga deixar ali e não levar para casa, tudo bem. Para mim, por exemplo, eu
gosto muito de jogar bola. A primeira palavra que eu falei foi bola. Eu tive que, em determinado momento, escolher não jogar bola e ir para a faculdade de medicina. Então, sempre o meu jogar bola foi muito competitivo. Mas a minha preferência na época era futebol de salão. Então, quando eu vou jogar bola, e eu sou muito explosivo, era sempre o capitão do time, aí às vezes eu discuto e não sei o quê. E hoje eu não discuto. Mas quando eu vejo alguém que era como eu, ou seja, aí já vem a projeção. Pois é, mas ali quando você discute, quando você briga dentro de quadro ou dentro do campo, você não deixa um pouco isso lá? É isso que eu vou comentar. Se aquela pessoa deixa e vai para casa bem, ótimo, para mim, eu vou... E se eu estressar, eu volto para casa mal. Aí vai de pessoa para pessoa. Aí a pessoa tem que ver como ela se sente e se para ela isso for bacana, ótimo. E aí cada um vai saber como ela vai se adequar. Agora, com certeza, uma atividade física ou alguma atividade de lazer, alguma atividade é importante a gente fazer. Tá nervoso, vai pescar, pode funcionar mesmo. Pode funcionar, funciona, com certeza. O que eu estou dizendo é assim, que às vezes alguma atividade em que você vai extravasar, mas de forma... brigar ou xingar, talvez isso possa não funcionar para todo mundo. Porque quando você está brigando, você está entrando em conexão com aquele estresse. Talvez quebrar o prato não adiantar tanto. Quebrar o prato pode adiantar no sentido de que a pessoa que está quebrando o prato, ela não está talvez tão nervosa quebrando o prato. Ela cria uma imagem, como se o prato representasse o problema, e aí é aquela questão da imagem sendo criada para a mente. Ela transformou o problema num prato e quebrou o prato. A mente imagina que o prato, que é o problema, se quebrou e o problema foi destruído. Então, funcionar. A mente capta isso de forma subliminar. Agora, há pouco você falou de redes sociais, né? Redes sociais, a internet, de modo geral, deram uma turbinada nas nossas relações para o bem e para o mal também, né? Essas discussões exacerbadas, essas brigas todas, encontraram na internet um habitat meio perfeito, né? Sim. Porque entra muito naquele comentário que eu fiz, que a gente começa a não pensar e agir antes de pensar. Por exemplo, você escuta um comentário, você lê um comentário de algo que você não concorda e às vezes algo que você não gostou. Aí antes de você refletir, pensar, você já fala aquilo que você já, sei lá, já escreve uma mensagem com raiva. E tem um anonimato também, às vezes. Você não tá na frente do seu oponente. Isso. Né? Você escreve, é mais fácil você falar. Então, na frente do outro, às vezes, você até se calava. Ali não, você fala e tal. E aquilo pode ter uma consequência. É mais fácil até do que no trânsito, né? Porque também todo mundo fica muito galudinho, né? Fica muito valente quando está no trânsito, atrás do volante do carro, encouraçado por aquela máquina de mais de 1.000 quilos, né? Fica todo mundo valente. Por outro lado, quando a pessoa vai treinando... Numa escala menor, é como se fosse, tipo assim, num time de futebol, a pessoa tem treino e tem um jogo. Quando ela treina muito, ela fica mais preparada para o jogo. Então, a pessoa está treinando na rede social. Quando tem o jogo, que é a discussão do trânsito, ela está mais preparada para discutir. É mais fácil ela discutir. Eu vou dar fazer uma sugestão para as pessoas tentarem fazer em casa e observar se isso pode ser real ou não. Para mim, acontece. Muitas vezes a gente pega o celular aqui e fica passando a tela com o dedo. O fato de eu olhar meu dedo sem celular e passar, muitas vezes a gente vai passando sem olhar e sem ler nada. E vai vendo as coisas, o sucesso dos outros, e às vezes a gente pensa que a gente não tem aquilo, que a gente não está com aquele sucesso todo, que a, gente não, a vida do outro, a nossa vida é ruim. Não, não. Só esse movimento é um gatilho para o nosso cérebro desencadear a ansiedade. Depois faz isso em casa, sozinho. Olha pro dedo e faz esse movimento. E eu já estou sentindo ansiedade aqui. É mesmo? Então, talvez vocês possam sentir isso também. Isso mostra o tanto que o nosso cérebro, sem que a gente perceber, ele capta subliminarmente um monte de comportamentos, um monte de gestos que a gente não nota e que nos prejudicam. E às vezes a gente fica caçando confusão na internet, né? O bom é que a gente pode também reverter isso. Não digo que tem que fazer um tratamento, mas procurando até na leitura, internet mesmo, coisas e técnicas menos, que ajudam. Né? Muito bem, conversa boa demais. Eu espero que a gente possa sair disso, né? Seja com treinamento, ou que o clima mude também, né? O clima mudando ajuda muito. Tenho certeza que sim. Muito obrigado pela sua vinda aqui. Carlos, espero obrigado. Que volte e a gente possa conversar mais. Foi uma grande honra. E até a próxima, você de casa.